Mito ou verdade, tubarões sentem cheiro de sangue a quilômetros. A resposta é verdade. Segundo o biólogo e zootecnista Daniel Pereira Rocha, alguns tubarões conseguem, inclusive, detectar pequenos traços de sangue na água e inclusive identificam de onde vem o cheiro. Um grande tubarão branco seria capaz de detectar uma única gota de sangue em uma piscina olímpica, exemplifica. Obrigado por assistir. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal.